Olá pessoal, tudo bem? Essa semana em práticas experimentais nós teremos a experiência extração de DNA da mucosa bucal. A molécula de DNA, que é o ácido desoxirribonucleico, ela é muito importante. Nós veremos que ela também é conhecida como molécula da hereditariedade, porque ela contém todas as informações genéticas do nosso corpo. Para iniciar a nossa experiência, nós utilizaremos um recipiente. Nesse recipiente, nós estamos colocando 2 copos de água. Depois que colocar esses 2 copos de água, nós vamos acrescentar 1 colher de sal. Então, estou tirando aqui do recipiente, né, que eu já mostrei. Estou tirando 1 colher de sal. Vou colocar aqui um pouquinho mais, porque a minha colher não encheu. Vamos agitar, né, lentamente para ela promover dissolução. E nós vamos chamar essa mistura de mistura 1, ok? Aí, com essa mistura, nós vamos fazer um bochecho. É nesse bochecho que estará presente a mucosa bucal. É importante que nesse momento os nossos dentes estejam limpos, preferencialmente em jejum. Se não estiver em jejum, que esteja bem escovados. Então, eu pego um copo, vou tirar aqui, aliás, vou tirar aqui 3 colheres, que é o que pede o experimento. Uma, duas, três, certo? E agora eu vou fazer o bochecho por 1 minuto. Depois de finalizado o bochecho, nós teremos aqui a mistura 2. Acho que tá parecendo no contrário aí para vocês, mas é aqui porque eu tô gravando com a tela frontal. Mistura 2. Então, nós temos a mistura 1, que é água com o sal, e nós temos a mistura 2, que é o bochecho. Aqui nós temos a água, sal e a minha saliva. Nessa mistura agora, nós adicionaremos o detergente, de preferência incolor, mas se você tiver também o colorido, não tem problema, tá? Adicionaremos 2 gotas e vamos mexer cuidadosamente para não formar espuma. Pronto, essa é a nossa mistura 2. Num outro recipiente, agora com álcool, já previamente deixado na geladeira por mais que 2 horas, nós vamos adicionar o corante. Aqui eu escolhi o corante verde, mas poderia ser outra cor. É melhor que ele seja escuro para que a visualização fique melhor. Nós vamos misturar. Em seguida, nós vamos adicionar a mistura 3, né? Já identifiquei aqui a mistura 3. Nós vamos misturar na mistura 2, certo? Mas nós precisamos fazer isso bem devagar para não criar espumas nesse, ok?
Dessa forma, nós conseguimos perceber que há uma separação entre a mistura 2 e a mistura 3, ok? Depois de aproximadamente 2 minutos, nós percebemos que está formando em cima, na superfície, uma gosminha. Essa gosminha é o DNA do nosso corpo. Agora, nós vamos colocar por 2 horas na geladeira e vamos aguardar novamente como vai ficar depois desse tempo. Depois de deixar 2 horas na geladeira, a gente consegue perceber que formou algumas moléculas aqui, olha. Aqui ficou a água, né? Que foi colocada junto. O que é isso? E aí a gente percebe ali que formou algumas. Eu posso tentar uma vez pegar, mãe? Uhum. Posso tentar? Daqui a pouco. Aí ficou algumas moléculas. Ele não dá pra enxergar por causa da imagem. Me diga que eu não tá pra pegar aquilo, mãe. Já, meu amor. Mas a gente consegue ver, olha só. Ele foi ficando aqui na colher. Algumas delas. Tá ok? Era isso, pessoal.